Não é justo, cara. Tem razão. Não é? Mas o que é? Você. Ei, você, olha pra você. Olha só você. Quando você quer uma coisa, você simplesmente faz. As pessoas me olham e pensam, perdedor. Elas veem você e falam, uau, joia de Ara. Não é isso que o povo vê. Mentira, é sim. Não. Eles veem isso, só isso. Mas por mim tudo bem. É claro, porque você é foda. Sabe, antes da Libertar, eu tinha dois melhores amigos, que nem você. A Lita brincava que a gente não passava de números pro resto de Yara. Eu fui o órfão sortudo número 13 na Escola dos Perdidos de Esperança. Depois, fui o cadete 2683. E depois, recruta 0418, para reconstruir o paraíso do castilho. Quando a Lita morreu, ela me chamou de sortudo. Mas o idiota aqui pensou, se ainda é só um número, Dani. Não é ninguém. Mas não prestei atenção. Ela sabia muito bem que eu tinha a chance de ser alguém. Ela me disse pra não desperdiçar isso. Pra agir. O povo vê o que quer ver. Eu não sou um número. Eu não sou a porra de uma arma. Eu sou um guerrilheiro. Que nem você. Eu uso isso. E você? Usa isso aí. Eu poderia ser um pistoleiro de estilo?